ما زبد عب Eu chamo de diabo. Enfim, sabe por quê? Porque quando ninguém souber que ele tá ali, ele tá achando é bom. Mas se tu reconhecer, aí ele, puta merda. Não é. Ó, para mentir. Onde ele não tiver passar despercebido, ele tá achando bom. Ei, isso aí é coisa do cão. Ele fica. Boa. É verdade.